tá fazendo, Rubão? É, oi? Você não, tá alongando? É que o vídeo de hoje é sobre flexibilidade, cara. Ah, aí sim, hein? Só... Você gosta da flexibilidade, Rubão? Ô, William, eu, modéstia à parte, eu sou um cara bem flexível por causa da capoeira, cara. Você também deveria ser, você também foi capoeirista. Não, eu sou mais durão hoje, sou mais duro. Entendi. Mas, se tem pessoas aqui que vão impressionar você, minha nobre audiência, são as pessoas que nós selecionamos hoje aqui, porque vocês vão ver flexibilidades fora do normal, coisas que até são assustadoras, tipo essa aqui, ó. Olha, isso lá. É um caranguejo humano, é o Mr. Escorpião, cara. Ó. Que ó. Isso, mano? Vai. Peraí, deixa eu entender. Que isso, velho? Que... Ah, isso aí já... Isso... Cara, até a mão dele tá ao contrário. Não, peraí. A mão dele tá ao contrário, mas você notou o tamanho da mão desse cara? Olha, que mão é essa, cara? Olha o tamanho da mão desse cara, velho. Cara, mas parece ter um dedão pequeno. Mas parece um, que... É? Um pé de hipopótamo. Exato. Ué? Parece que ele tem menos dedos e os dedos são mais grossos, velho. Olha lá. Não, agora, olha. Mano. Cara, esquisito. Não, ele nasceu pra andar com a mão no chão, velho. Caralho, velho. Que isso, velho? Olha que mano, louco. Nossa, mano, o que que é isso? Que é isso, velho? Ô, brother, para pra pensar, velho. Nossa, mano. Que isso? O braço do cara vira um cabide pro próprio braço. Ô, louco. Aí é foda, hein? Que é isso, velho? Ó. Não dá pra algemar nossa, esse cara. Nossa, velho, não dá. Não dá pra prender esse cara. Fala, senhor, esteja preso. Bota a mão do cara pra trás, olha lá. Ele se dobra. Que isso? Oh, não, pera. Aí é mágica. Não, ali não, peraí. Entendi. Ali não. Volta. Tá, o cara tá sentado. Colocou o pé pra trás, passou o outro. Ah, agora esquisito, entendi. Esquisito, né? É mais simples do que parece. Olha, velho, parece que alguém... Pulado, é tipo um cachorro nele céu, ali. Céu, velho. Mano, surreal. Eu nunca vi isso na minha vida. Olha isso, velho. Mano, ele limpa. Cara. Mano, imagina esse cara no banheiro falando no celular aqui, ó. Ele aqui no celular aqui. Nossa, cara. Tá pitando um cigarrinho. Sabe quem? Quem pita um cigarrinho gosta de fazer a obra pitando um cigarrinho. Bom, ó, hein? O cara tá aqui, pá. Aí ele segura o cigarrinho com essa mão aqui, ó, do celular, tal, vai falando aqui, pega o papel higiênico, faz aqui, ó, e consegue se limpar, mano. Ele não precisa nem vir aqui, tá ligado? Ele vai por cima. Falando em coisas que os super alongados conseguem fazer, quais seriam aquelas coisas que eles poderiam fazer que nós, pobres mortais, não conseguiria? Por exemplo, é um cara que se tomasse suco, conseguiria se aplicar numa boaça. Cara, sim, nesse ponto, não é? Sim. Sim. Tipo, ó, eu quero aplicar no glúteo, né? Maromba, faz uma puta de uma manobra. O cara só pra... Tipo um transformer. Acho que o cara vê o glúteo dele de frente, se ele quiser. Sim. Não, aquele anterior... Aquele anterior, ele joga o cara pra trás, olha pra bunda dele e aplica. Aplica e põe na boca também, né? Porque pra ficar aquela cocorinha, né? O bagulho fica na cara, aí já né? São, aí, William, já são coisas que ele poderia fazer que a gente não pode comentar aqui, porque eu espero monetizar esse vídeo. Verdade. Não, deixa quieto, então. Deixa vamos isso ficar pra suco. Lá. Vamos ficar só suco. No suco mesmo. Olha lá. Tá lá. Tá aí. Tá o desafio desse vídeo, tá lançado. A gente sempre faz brinca. Aí, a gente faz sempre... Aí. Não, impossível, velho. Não chego nem perto. Deu ruim. Tenta aí. Já pegou no trapézio aqui, já deu lesão já. Tenta aí, eu quero ver você. Aqui, ó. Mano, impossível. Se você está assistindo esse vídeo aí, você consegue lamber o seu próprio cotovelo. Eu mando uma camiseta da patrocinadora desse vídeo pra você. Sabe quem é a patrocinadora? Boa. Sabe quem é a patrocinadora? A Insider. Porque quando a gente fala de flexibilidade e alongamento, a gente fala de roupas que permitam que você faça isso. E você que treina, por exemplo, que faz qualquer atividade física, precisa de tecidos que acompanham o seu ritmo, não é verdade? A Insider é o tecido de mais alta tecnologia que tem no mercado, anti-suor, tá bom? Ela seca muito mais rápido, desamassa no seu corpo. E pra você que tá voltando a treinar em 2024, cara, é a camiseta que vai da academia até o rolezinho que você vai dar depois. Tem do PP ao Extra GG, dá pra todo mundo usar Insider. Essa aqui, por exemplo, é uma que tem tamanho
pra caramba e fica com medo. Um pouquinho mais pesado, mais gostoso e tal, pra você dar um rolezinho. Mas tem a Tech T-shirt também. Eu recomendo que você compre Insider usando meu cupom COACH12 pra ter desconto e ficar na moda com um tecido de mais alta tecnologia. São as últimas camisetas que você vai comprar, cara. Depois que você comprar dessa marca aqui, você só vai querer comprar da Insider. Tenho certeza pra você. E se tu lamber o seu cotovelo, mas tem que ser padrão alongadão ali. Se lamber o cotovelo igual ele, eu mando Insider pra você. Mas aí tem que postar no Instagram e marcar nós, né? Tem que postar no Story e tem que marcar eu e o William. Bom, tá? Nós vai fiscalizar pra ver se tá lambendo certinho. E marca Insider também. A roupa Insider Store. Eles não vão entender nada, não mas beleza. Não vão entender nada. Tá aí, ó. Nossa! O mano mandou um macaquinho da capoeira reverso, mano. Não! Peraí. Aí já dá ruim. Mano, não tentem fazer isso em casa, na moral. Ele tá de costa, mano. Não tentem fazer isso em casa. Volta aí pra galera. Olha lá, tá vendo? Ele se aplica de uma boa, velho. Olha lá. De ele boa. Se vê de costa, deixa eu olhar, cara. Aqui no espelho. Que espelho? Deixa comigo. Mano do céu. Volta ali mais uma vez, William. Só pra pegar aquele salto ali. Vai. Brilha. O cara foi lá, mandou um macaquinho reverso, subiu na ponte, voltou da ponte batendo o pé na cabeça. Aí o cara segurou pessoas dele e... Crá! Frau. Mano. Como que você finaliza um cara desse no Gil, hein? Não finaliza. Eu tava pensando nisso. Caraca. Não finaliza. Esse cara é infinalizável. Ó. Que é isso, moça? Ó, que maestria. Que é isso, moça? Por que ela tá com um arco? Ela não vai atirar a flecha. Ela não... Ué? Não. Não, pra mim deu. Tchau. Que é isso, velho? Esses caras são bizarros demais, cara. Que domínio, hein? Eu fico pensando assim, ó. É, entrevista de emprego. Oi, moça, tudo bem? Tudo bem. A senhora tá querendo preencher... Sim, tô. Alguma habilidade especial que a senhora queira destacar? Sim, eu consigo plantar bananeira enquanto eu equilibro a barra de agachamento e atiro um arco e flecha com os meus pés. A senhora encaixa perfeitamente nessa vaga. Tá contratada. É uma contorcionista. Olha aí, velho, isso aí. Aí já é profissional, ó. Profissional, velho. Ó. Cara, deve ser russa essa mina, né? Só pelo estilo dela. Olha lá, mano. Senhor, velho. Ela vai encostar a bunda na cabeça, mano. Quando falam, quando usam aquela expressão assim, mano, você tem merda na cabeça? É, eu penso mais ou menos nisso. Poucas pessoas têm, né? Ou a então, capacidade de ter. Sim, ou então a expressão, tipo, mano, você tá com a maior cara de bunda, tá ligado? É sim. Mais ou menos isso também. Olha lá, ó, cara de bunda é essa aí, ó. Mano, olha o tamanho que a... Nossa, para! Pera aí. Que isso? Uma audiência, ó, tava perguntando, né? Pô, se legal, né? Eu queria ter um pouquinho de alongamento, é bom. Só treinar. Pra treinar e tal. Então, assim, confiram agora, né, o passo a passo de como você ter o melhor alongamento do mundo. Exato. Vai. É só treinar, gente. Ó, pega uma pessoa, faz a pessoa dobrar você como se você fosse uma folha de papel ali. Senhor, mano. Não tem como. Não tem como. Cara, olha do que o corpo humano é capaz. Nossa, tia, não faz isso não, mano. Olha aí, velho. Não, minha senhora, não faz isso não. Que dó. Meu Deus. Meu Deus. Que isso, velho? Deve ser ginasta. Olha lá, como é que eu falo. Só um pause. No! É um ioiô. É um ioiô humano. É um ioiô humano, velho. Só um adendo aqui. Diga. Por isso, cara, que vocês não podem julgar coisas que vocês veem na academia que fogem do normal. Porque a moça tava usando ali, anteriormente, a barra fixa pra fazer um alongamento que só daria pra ser feito ali. Né? Não especificamente ali, mas ela precisava segurar em alguma coisa. E se ela tá treinando, ela vai usar a academia pra tal. E aí, às vezes, chega alguém e fala, nossa, você tá inventando. Que invencionismo. Nossa, você está inventando moda. Cara, o treinamento, ele é pra todos, né? Tem coisa escabrosa na academia? Lógico que tem. Mas tem gente que tem uma necessidade diferente da sua, né? É muito importante a gente ficar de olho nisso aí, cara. Mano, eu tô impressionado com essa galera, velho. Impressionado. E eu tava muito preparado. O que você vai fazer, moça? Não força a barra aí, não. É só uma criança, senhora. Não, e a mãe lá... Detalhe, volta aí.
A moça tá ali, né? Essa moça que está alongando, jovem também, também deve ter um mega de um alongamento, está ali alongando a moça, e lá no fundo está a mãe pensando assim, interessante. Isso mesmo, filha. Vai. Nossa, dobra ela no meio, moça. Por que você está pegando leve com ela hoje? Olha aí, velho. Imagina você entra no quarto e sua filha tá assim, eu falo, meu Deus, minha filha quebrou. Não, traz o padre, né? O exorcismo, né? Sim, velho. Olha só, cara. Mano, aí, ó, meteu facinho, o pé, você meteu tem o pé no sovaco, irmão. Olha lá, trocando ideia com a professora. Então, professora, aí eu cheguei na escola hoje, aí a menina falou tal coisa pra mim. É mesmo? Nossa, mas o que você disse pra ela? Ah, eu disse que eu ia embora. Aí eu fiquei na ponte e saí andando. Nossa, exorcista total, meu. Mano. Total. E aí a maioria é mulher, né? Olha, tá equilibrando, velho. Mano, eu ia falar isso, mas eu tava preparado pra só ver mulheres. Mas os caras me surpreenderam no começo. Artista, né? Artistas, ué, peraí. Velho. Peraí, essa que tá cena, peraí, o que tem a ver? Será que o Murilo... Qual contexto? É, já vi que tem um mano ali, ó. Já vi que tem um mano ali que é tipo o primo do Garrincha vindo lá. Ó. Tá vendo lá? É excesso de andar de cavalo, vocês, sabia, né? Cala a boca, aí. É, ué. Vai falar que não encaixa um cavalo certinho, isso aí. Eu quero ver onde isso vai chegar, mano. É cego? Ah, é pegadinha. Por que que a galera saiu correndo, velho? Sei lá, velho. O cara deu uma... Ninguém imaginava, né? Acho que um cara tava indo de cego, não tava? Nossa, mas que tia saca... Ó, muito sacanagem essa tia, velho. Mano, pensa, um cara tropeça na sua frente. Situação A, você ri. Situação B, você ajuda. Situação C, você sai correndo. Quem sai correndo quando alguém tropeça, velho? Olha, sensacional, velho. Que vídeo incrível, me diverti muito. Espero que vocês também. Pessoas com máxima flexibilidade, assim como as roupas da Insider, patrocinadora desse vídeo. Confira no link que está aí na descrição pra você ter desconto usando o cupom COACH12. Você pode comprar em qualquer lugar do mundo, tá bom? Beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Falou e fui.